Tudo bem? Galerinha, sabe o que eu queria fazer hoje? Na airfryer, uma mandioca ou macaxeira, não sei se dá das vocês, como vocês conhecem, tá? Eu já cozinhei ela, não cozinhei muito, porque ela vai na airfryer, né? Aí vou dar uma cozida mais. Aí eu cozinhei, deixei quase al dente, tá? Tem umas que cozinham mais, né? Porque quando a gente compra, tem umas que cozinha mais, já cozinha menos. Já tem sal, tá? Vou colocar um fio de azeite. Não vou colocar muito, tá, galera? Só um fiozinho, ó. Tá vendo? E vou misturar aqui e já volto. Olha só. Vou deixar aqui 200 graus, tá? Já peguei, já dei uma untada nela, tá? Pra não grudar. Deixei 200 graus. E vou colocar aqui, ó, as mandioca aqui. Prontinho, tá? Coloquei aqui na airfryer. Ó, deixa bem espalhada. Agora eu vou colocar aqui, ó, tá? Olha só, já tá 200 graus. E vou colocar aqui, ó, por 20 minutos, tá? Ó, no máximo 20 minutos só, tá vendo? Aí quando tiver pronto, eu volto a mostrar pra vocês. Olha só, galera. 20 minutos pra mim não ficou bom, tá? Eu vou colocar mais 5 minutos, tá? Tem umas que ficou douradinha, outras não. Quero um pouquinho mais douradinho. Vou colocar mais 10 minutos. Se não for preciso, aí quando for no final eu falo quantos minutos ficou, tá bom? Galerinha, olha como ficou, tá? Ficou mais 5 minutos. Eu gosto assim, bem douradinho, assim, ó, tá vendo? É o jeito que eu gosto, tá? Você deixa, como vocês for colocar, deixa bem espalhado, tá bom? Deixa bem espalhado na airfryer, pra dar, você deixa do jeitinho que vocês quiserem, tá? Ficou 25 minutos, tá bom? Galera, quem gostou, curte, comenta, compartilha com seus amigos. Na hora que estiver assistindo o vídeo, vai, deixa um like, tá? Enquanto você vai assistindo, vai deixando um like, não esquece do like. Vocês estão esquecendo do like, galera. Galerinha, fiquem todos com Deus, tá? Um forte abraço e até o próximo vídeo. Ah, vocês vão perguntar por que você colocou azeite. Eu coloquei azeite, porque senão ele fica muito seco, tá? A mandioca, a macaxeira, ela fica seca. Então, se eu colocar um fiozinho de azeite, ela não fica seca, tá bom? Beijos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!